O uplink neural está próximo. Legal. I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Olá, Avengers. Há quanto tempo? Nick Fury. Vocês estão ouvindo isso? Eu já não estou mais aqui. Aconteceu o pior. E vocês são mais necessários do que nunca. Sempre soube que a Shield podia cair. Então garanti que ela poderia voltar. Esses são os protocolos da SHIELD. A SHIELD foi criada para proteger o mundo. Em momentos como este, quando parece não haver esperança, é quando temos que nos manter fortes. Então preciso de um favor. Entreguem esses protocolos a qualquer subdiretor atual. Eles ajudarão a SHIELD a se reerguer. Boa sorte, Avengers. Fury desligando. Esse era o diretor Fury. Tipo, o diretor Fury da SHIELD. Os protocolos Phoenix devem estar aí dentro. Devem ter seguido vocês. Protejam o uplink. Acho que consigo enviar os protocolos para um servidor seguro. A gente tem que levar esses dados de volta pro Quimera. Acho que conseguimos. Esse é o espírito! Estão seguros. E temos seu uplink. Mandou bem, Hulk. Bate aqui, parceiro Gama. Vamos cair fora daqui.
diretor Fury. Foi melhor do que a gente esperava, hein, Jarvis? Vamos levar isso logo pro Chimera. Traçando rota. Agora que o uplink neural foi instalado, posso acessar meu banco de dados completo. A diretora Hill revisou os protocolos da SHIELD, que também foram recuperados. Tá melhor, Jarvis? Está tudo em ordem, aparentemente. Vocês não têm ideia de como isso é importante pra mim, para a SHIELD. Obrigada, Bruce. E você também, Kamala. Com isso, posso começar a reconstruir a SHIELD efetivamente. Se um dia precisarem de qualquer coisa, entrem em contato comigo. Tenho certeza de que nos veremos com frequência. Mal posso esperar, diretora. Acho que eu tenho que bater continência, sei lá. Não é preciso. Boa sorte a vocês dois. Jarvis, consegue achar o Tony pra gente? Isso levará algum tempo, mas devo conseguir encontrar o Sr. Stark. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. Pera, como é que é? Holograma assistido de realidade em máquina. Algo que os Avengers usam para treinar. Uou, isso parece incrível. Precisarei de um segundo. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. No entanto, devo avisar que o sistema pode estar um pouco irregular. Tá segura? Há apenas 0,0001% de chances de ferimentos. Tá, eu confio em você. Eu acho. Prossiga além dos alojamentos. A Sala Harm fica no andar inferior do hangar. Valeu, Jarvis. Tá tudo certo? Só tô um pouco ansioso. Se estiver mesmo aqui, eu sou a última pessoa que ele vai querer ver. Vai ficar tudo bem. A gente pode ir quando você estiver pronto. Então, sobre aquela gravação, o que aconteceu com o diretor Fury? Eu não sei. Só espero que esteja bem. Talvez esses protocolos ajudem a SHIELD a encontrá-lo de novo.
Sheldon, reportando ao vivo do campus de pesquisa Olímpia, no noroeste do Pacífico. O que vocês acabaram de testemunhar foram imagens desfocadas de um telefone antigo, mas não há como duvidar do que elas mostram. O incrível Hulk causando estragos em algum lugar do noroeste do Pacífico. Eu recebi isso de uma fonte anônima que disse ter acordado em seu acampamento aos sons de tiros, gritos e um rugido inconfundível. Duas máquinas de refrigerante? A segunda foi instalada a pedido do Sr. Odinson. Havia, inclusive, uma placa. Pode ser algum tipo de soldado armado. Sabemos que esta área é próxima de um antigo arquivo das indústrias Stark. Então, a pergunta de muitas pessoas hoje é: será que estamos vendo o ressurgimento dos Avengers? E, se for o caso, isso anuncia um retorno da Era dos Heróis ou do horror do dia A? É aqui que os Avengers descansavam. Será que ainda tem refri aqui? Deve estar tudo sem gás depois de 5 anos. Acreditar que isso tudo é real? Tipo, eu acabei de voar num Quinjet pra uma base secreta da SHIELD. A gente viu o Nick Fury e agora eu tô falando com o Jarvis. Eu tô surtando pra valer. Desculpa. Não há motivos para se desculpar, senhorita Khan. A neve já derreteu toda. A IM não consegue rastrear essa coisa, né? O Quinjet foi equipado com tecnologia de camuflagem extremamente avançada. Nossa localização é segura no momento. Ótimo.
Estou meio surpresa que essa coisa chegou inteira no arquivo. O arquivo Olímpia? É, foi lá que a gente te encontrou. Não sobrou muito dele. Tô pronta. Ligando. O quê? Bem-vinda a holograma assistido de realidade em máquina. Eu sou o Iron Man! De fato, eu conectei o velho simulador de combate do Sr. Stark. Espero que não se importe. Tá me zoando? Eu sou o Iron Man! Pode mandar ver, vilões virtuais! Here we go. If I had hands, I would have pulled.
vamos dançar! Alguém tá cortando os pontos! Inimigos em combate, pessoal! Vários agentes da SHIELD que faziam reconhecimento em Manhattan foram interceptados por forças da AIM. A comandante Hill solicitou a ajuda dos Avengers. Estou tentando localizar os agentes da SHIELD e logo atualizarei o monitor. A AIM certamente tentará atrapalhar seu progresso. Tomem cuidado. Uma equipe de elite da AIM está por perto e em alerta, atualizando seu monitor. Vá para o local do seu monitor. Esta equipe não será neutralizada facilmente.
aparecem-se para interceptar a equipe. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. A equipe está ciente da sua presença. Fiquem alertas. Uma unidade especial inimiga perto da sua localização. Pode ter itens úteis se for derrotada. Ficando quente aqui?
vilões aqui. Vilões aqui. Um baú com recursos especiais perto da sua localização. Da Shield está encrencado aí perto e requer ajuda. Yeah!
trabalho. Caras maus chegando. Parece limpo por enquanto. Tenta me acompanhar. A gente pode vencer eles. Certo. Tel, faça sua mágica. Tá tudo bem agora. Consigo.
Ugh!